Olá a todos, sejam bem-vindos, espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje venho-vos falar aqui de um perfume, eu até já era para ter feito review deste perfume, porque eu sei que é um sucesso, e é um perfume da Divine. A Divine é uma loja, uma marca de perfumes similares, este é um dos. Foi lançamento o ano passado, nos últimos meses do ano passado, mas é um perfume que continua a ter muitos fãs, muita gente gosta e eu tenho a certeza que é um dos best-sellers da Divine. É o 833, este 833 tem notas que são similares a um perfume da Dolce & Gabbana, o Devotion. Há uma grande também legião de fãs do Devotion, não é? Da Dolce & Gabbana. E a Divine tem aqui um realmente que tem umas notas muito perto, está muito bem conseguido em termos de ser similar mesmo as notas, ser o perfume. Traduz-se num perfume muito parecido, mesmo com o Devotion da Dolce & Gabbana. Eu já o fui cheirar à perfumaria, já o testei na pele e posso-vos dizer mesmo que está muito, muito perto do original, este 833, então da Divine. Ele neste momento custa 12,15€ na Divine, está com promoção, eu penso que estão com 45% de desconto, portanto fica a 12€ este fresquinho, 12,15€. Não tem código de desconto porque a Divine desativou todos os códigos de desconto que dava, portanto, aos seguidores de canais YouTube, e então não tem código para vocês, mas aproveitem esta promoção, pelo menos que se estão com a ideia de comprar este 833, neste momento então está a 12€ em vez de 22, portanto tem um desconto bom. Eu vou-vos dizer mais ou menos a pirâmide olfativa deste perfume para vocês terem uma ideia do tipo de perfume que é. Ele abre com notas de limão cristalizado. As notas intermédias são flor de laranjeira, panna cotta e rum. E as notas de fundo são baunilha. Portanto, vocês já estão a ver aqui. A pirâmide é simples. Eu acho que é um perfume que tem uma pirâmide olfativa simples. É uma mistura aqui, de um limão cristalizado doce misturado com baunilha. Baunilha e nota-se também esta nota de panna cotta, aqui parece que um creme batido, sabem? Tem essa cremosidade como se fosse de um chantilly, sabem? Uma coisa assim deste género, tem uma cremosidade e tem um bocadinho, é com aqui um bocadinho misturada também com esta nota de rum. Não fica, não é rum no sentido em que é um perfume que se note. Há perfumes que têm aquela nota um bocadinho alcoólica, mesmo que se cheira a bebida, não alcoólica no sentido de cheirar a álcool, mas no sentido de bebida mesmo, portanto, aquela nota assim parece às vezes do whisky, sabem? Não é nesse, não vai por esse caminho. É um perfume para quem gosta de perfumes doces. Doces, basicamente uma mistura entre limão e baunilha. É assim que eu acho que o descrevo. É o que fica, quando ele seca mais na pele, é o que me fica mais assim no nariz, é o que eu consigo captar melhor. Uma mistura de baunilha com limão. É um perfume que é cremoso, como digo, tem uma cremosidade nele, um aveludado. Eu acho que por isso também é que muitas meninas gostam dele, se calhar por isso é que ele também é um sucesso tão grande. É um perfume realmente cremoso, doce, cremoso. O limão, eu noto o limão na abertura dele, nota-se o limão, deixem-me pôr aqui até na mão, aqui só para o relembrar, mas como veem, eu uso muito, eu tenho o meu já bastante gasto. E realmente ele nota-se o limão na abertura, mas é logo um limão doce, é um limão cremoso, é um limão que me lembra, às vezes, sabem, aquelas sobremesas de limão com natas, assim, esse género. É esse toquinho, mas é logo doce. Eu acho que aqui tem que gostar mesmo, para apreciar este perfume, tem que gostar de perfumes doces. Porque senão podem o achar um bocadinho enjoativo ou qualquer coisa do género, ou dizer eu não gosto de cheirar a doces, não é verdade? Gosto de comer doces, mas não gosto de cheirar a doces. Mas realmente ele cheira mesmo
a uma sobremesa. Só que, como está aqui um bocadinho misturado e como tem também flor de laranjeira que também vai cortar um bocadinho, eu acho que ele, eu consigo usar muito bem. Eu gosto de perfumes doces, também não seria muito difícil para mim, mas mesmo quem não aprecie muito os cheiros doces, possivelmente vai conseguir usá-lo, porque tem aqui o limão, não é? Que vai aqui também dar-lhe um toque. E também a flor de laranjeira, é o profundo que corta, e o rum, a nota de rum, é o que corta, senão seria um perfume assim mesmo doce, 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 mesmo a um nível, se calhar que era difícil mesmo de usar. Mas aconselho a cheirarem-no, se calhar antes, a verem se gostam, para verem se gostam deste género de perfume. Já sabem que é doce, bastante doce, um doce de limão docinho, limão baunilha, fantástico. No entanto, é um perfume que é um perfume confortável, cremoso, tem um quê de quente. Eu acho que muita gente diz que é um perfume muito yummy, e é mesmo, é um perfume assim, suculento, não sei, esse género assim mesmo de perfume. E realmente, se calhar, veio, apesar de haver muitos perfumes doces no mercado, mas realmente traz qualquer coisa de novo, se calhar aqui com o limão, sabem? Aqui o toque limão. Às vezes lembra um bocadinho até perfumes de nicho. Há muita gente que compara este perfume ao Lyra da Sarjoff, que é uma marca nicho. Portanto, eu não tenho nada igual na minha coleção, digo-vos, não tenho mesmo nada igual a este 833. Acho que ele é realmente um perfume um bocadinho diferente, apesar de ser simples também, mas um bocadinho talvez diferente. Talvez aqui o limão o torne diferente e seja isso, por isso é que eu gosto dele. Se calhar, se em vez de ter limão, tivesse aqui outro, até outro fruto, se calhar, eu até, se calhar não o achava tão, tão especial ou tão diferente. Mas não sei, o limão, eu gosto de cheiros de limão também. Portanto, e quando o limão é doce, não sei, há aqui qualquer coisa, mas é um perfume que tem que gostar mesmo de perfumes doces, senão aconselho a irem cheirá-lo primeiro na vossa pele, por exemplo, mesmo o Devotion de Dolce & Gabbana, e verem. Como digo, este está mesmo muito, muito perto. Portanto, o 833, fica aqui a sugestão, se estão à procura de um perfume delicioso. Eu tenho usado muito. Tenho usado mesmo muito este perfume, como se nota. Eu tenho desde, penso que este foi de dezembro, acho que sim, do ano passado, portanto tenho há um mês e pouco, e já o tenho realmente muito gasto. Em relação à fixação e à projeção na minha pele, eu diria que ele tem uma projeção moderada e uma fixação moderada. Ele dura assim a cheirar bastante, e quando vocês põem, vai cheirar bastante mesmo assim à vossa volta, e durante, eu diria, 2 horas, ele depois fica muito mais rente à pele. No entanto, eu consigo cheirar muito mais horas no cabelo, mais pertinho aqui assim na zona do pescoço, portanto junto ao cabelo, na roupa, quando ponho nos cachecóis, nos lenços, portanto consigo cheirar mais horas. Se calhar aí durante umas 4, 6 horas, mas não mais do que isso, sem ter que reaplicar o perfume. A Divine diz que ele é um perfume indicado para o outono e tem uma intensidade 2, portanto é a indicação mesmo da marca aqui da Divine. E realmente, sim, eu também concordo, acho que é um perfume que talvez para o verão seja um bocadinho doce demais, primavera talvez consiga, mas outono e inverno, sem dúvida, é onde ele vai se calhar brilhar mais. E no verão, talvez usado com um bocadinho mais de moderação, não sei. Mas é um perfume realmente que na minha pele, durante 2 horas está a projetar bem, mas depois, sei lá, ao fim de 4, eu acho que tenho que reaplicar. Portanto, ao fim do dia, tenho que reaplicar se por acaso depois vou sair outra vez ou etc. Portanto, é um perfume que na minha pele resultou assim. Espero que tenham gostado. Vão ver a Divine, eles têm muitas novidades, estão com muitas novidades a Divine. Este 833 está muito na moda, portanto, se gostam deste género de perfumes, têm curiosidade se é diferente do que têm na vossa coleção e querem qualquer coisa que rompa um bocadinho, às vezes com o que estamos mais habituadas a usar, aconselho-vos neste momento a 12,99€.
2015, então, na Divine. Espero que tenha sido útil. Obrigada por terem assistido e encontramos-nos amanhã. Beijinhos!